amor de Deus! Nossa! Espera aí, Helena. Cuidar por onde ando. Pegamos ele. Melhor cuidar por onde ando. Thank you.
Você deve estar brincando. Olha pra frente, não olha pra baixo. Ah, obrigado, senhor. Só pode ser brincadeira. Ah, meu Deus, acabei de vir aqui. Atravessar aquela janela. Aí tá ele. Thank you.
está ali. Se protejam. Thank you.
nenhum sinal dela. Isso pode ser muito bom ou muito ruim. Pinto! Chapaini, Bichara Sekaram! Ah, droga! Cielanglo! Chepatang, Buca Pinto! Ah, tá aí! Funcionou! Lá está ele! Lá em cima! Pega a arma! Ô, oh, bosta! Isso vai ser útil. Esse lugar está precisando de um encanador. Filho da puta! De onde que eles estão vindo? Thank you.
não, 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 não!